agora nós do programa Chefe Sabor vamos dar mais uma dica para você que gosta de gastronomia. Hoje o restaurante Giro Maximo faz a apresentação de 2 novos pratos. Kenneth, que aliás estão nos deixando aqui com água na boca. Pois é, eu também estou com fome, viu? A hora que a gente acabar a reportagem eu vou devorar os pratos. Verdade, Kenneth. Me diz uma coisa, você recém-chegadinho de viagem trouxe muitas novidades que vão ser aplicadas aqui para o restaurante. Exatamente. Eu gosto muito de viajar e de comer novos pratos e aprender. E aproveitei a conhecer a Escócia, eu não conhecia a Escócia. Então fui para a Escócia, jantei em castelos lá, mas o que eu trouxe de melhor é o que está aqui, que eu estou trazendo para Curitiba. Esse é um penne que eu provei em Glasgow, cuja característica é o sabor do queijo gorgonzola e o cheiro das ervas, principalmente do espinafre. Agora vamos provar, então, para quem chegar aqui no restaurante Giro Maximo, qual o nome desse prato? Esse prato chama-se Penne Glasgow. Penne Glasgow. Penne então, Glasgow. Olha, vamos provar agora. Eu vou dizer para vocês, esse aroma especial aqui tá perfumando, tá todo mundo aqui já sofrendo, né? Suave, bem temperado, uma delícia mesmo. Diferente, já tinha comido esse ou não? Não, diferente, realmente um sabor completamente diferente. A segunda delícia que está sendo apresentada hoje, vamos aqui, aliás, a segunda delícia que também vai ser saboreada por uma atriz global que vai estar presente hoje aqui no restaurante. Exatamente, nós convidamos a Adriana para vir saborear. Este prato ela não comeu ainda, mas já veio 2 vezes essa semana, gostou das carnes, adorou as carnes, mas esse frango promete, tá? É um tempero que eu nunca tinha provado antes. Porque o frango, geralmente, quando você assa, ele fica um pouco seco, né? Ou, de repente, ele queima o tempero. Tá muito bem distribuído o sabor. Ele é dobrado com uma picanha, então o tempero fica no meio do frango também. Ele é crocante por fora, olha, tá bem crocante. E o meio dele eu vou cortar. O meio dele está com o tempero, olha. E agora os curitibanos têm a oportunidade de provar aqui no restaurante Giro Maximo. Vamos agora à melhor parte. Tchau, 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 tchau. Kenneth, parabéns. Um prazer estar aqui com vocês, realmente mostrando essas delícias novas que estão sendo apresentadas aqui no restaurante Giro Maximo.